Eu não sei que vontade é essa que você tem de fazer merda, eu não vou entender. Porra, vai. Aí é f... Ah, bem que eu segurei. Tá bem, tudo certo. Tudo em casa. Acontece, o trânsito tava. Cara, o óculos tá caindo. Trânsito do caramba, é ruim demais. Véio. Quem nunca fez merda? Eu buzinei ainda. Pra ver se o bicho se ligava. O bicho se ligou. Do caramba, cura caramba. Enche não, vidro não, velho. Ai, caralho. Ah, pai, para. Não fica nada, meu irmão, atrás do caminhão, comendo fumaça e poeira, velho. É nóis, tamo junto.